E aí, tudo certo? Bibiana? Preguiçosa, dorminhoca, essa minha filha. Vou dizer para vocês que bichinho mais preguiçoso. E aí, gente boa, o que que estão fazendo por aí? Que chuvoso, frio. Chuva, frio. Sem muito o que fazer. E aí, como é que tá aí? Vou tentar exportar esse aqui. E aí, Bibi, vai acordar ou não? Eu pensei hoje, olha, já que eu tô aí de bobeira, tô tranquilo, por que não fazer uma live na sexta-feira, ver quem é que aparece, quem também tá em casa, né? Tudo isso, trocar uma ideia, conversar. Você ganha botar a Bibi junto também para participar dessa live, mas olha isso aí, vocês estão vendo? Com a patinha. Mas é isso aí, gente. Aqui tá bem frio no sul. Bem friozinho mesmo. E vocês, como é que estão por aí? Quem é que tá online aí? Quem for chegando, já deixa aquele joinha pra gente, hein? Deixa o joinha, vai nos ajudando. Tá? Vai nos ajudando. Vocês estão conseguindo ver tudo certinho, pessoal? Tá de boa? Deixa eu ver quem é que tá aí. Ó, a Karina chegou aí, boa noite. A Renata também, boa noite aqui. Até que o tempo tá bom. Aqui não tá tão bom, não. Que tem chuva, é frio. Chovendo, frio. Como é que estão os orelhudos? Aprontando muito? Incomodando muito? Vão comentando aí, gente boa. Aqui a Bibi tá de boa, dormindo ali. Benjamin, acho que tá com a Lu na sala, estão olhando Netflix e um monte de coisa. Tranquilos. Não tô conseguindo abrir o chat aqui pela internet para falar com vocês. Que coisa. Deixa eu tentar ver aqui. Pessoal, vocês chegaram a ver o nosso primeiro doc? O que que acharam? Vão dando feedback de vocês aí. Então a gente pedia no passado pra gente mostrar o dia a dia. Vamos ver se voltou o chat aqui, peraí. Aí eu consigo ver o que vocês falam, comentam. Bibica. Já já eu vou acordar a Bibita para ela participar. Olha, vou falar para vocês que quando chove aqui, sério, internet é terrível. Não tá abrindo o chat desse vídeo para nós. Agora abriu o chat, não abriu o vídeo. Tudo bom. Tudo bem. Deixa eu ver o que vocês falaram. Ó, Milena Araújo de Oliveira, mesma família que eu, tá aí também. A Renata fala direto do Rio. Elisa, o Fox não assiste televisão, não sei por quê. Tem que acostumar. Tem que acostumar. O Benjamin não assistia, a Bibi não assistia, a gente tá acostumando, né, Bibica? Ó. Haha! Acordou! Aquele documentário ficou show. Pô, legal. Sou menor de idade, nunca tive cachorro, mas vou pegar um beagle. O que eu faço? Primeiro que eu não aconselho se você é menor de idade, tá? Porque seus pais vão acabar tendo que adestrar, fazer uma série de coisas. Primeira coisa para você ver se você quer um beagle é maratonar aqui no canal, viu?
você assistir os vídeos e, bom, é isso que eu quero? Aí sim, é o primeiro passo. Nico tá vomitando quase todos os dias pela manhã. Ué, o que que tá acontecendo, Karina? Explica pra gente aí. O que é que tá acontecendo com esse bigolino? Pessoal, vocês viram, chegaram a ver o novo e-book do canal com 50 páginas? 50 páginas sobre a linguagem do Beagle. Ó, a Camila Souza, assisti todos os dias seus vídeos. Ó, Camila assistiu mais de 500 vídeos, então é isso? O canal tem 500 vídeos. Show de bola, fico feliz, hein? Muito bom. Ó, pessoal, vou colocar aí a linguagem de aprendizado do Beagle, tá? Que é o nosso novo e-book. Quem quiser, tiver afim de adquirir, tá aí no topo do nosso chat, tá? 50 páginas com várias dicas. Ah, e é aplicável a todas as raças, tá? Qualquer raça de cachorro pode... você pode adestrar, né? Você pode aplicar isso pra qualquer raça de cachorro. Bibi, quer vir aqui? Vem com o pai. Não, não tá muito afim, ela tá preguiçosa, gente. Ela tá muito preguiçosa. Ó, a Camila disse que até comprou os e-books. Fico muito feliz, Camila. Camila, me diz. Então, já que você comprou os e-books, já que você tá maratonando, né? Você comentou que você é menor de idade. Você está disposta realmente a... Vamos lá. Basicamente, virar mãe de um cachorro? De um beagle, porque você vai ter que se dedicar ao máximo, né? Saiba que você vai ter que mudar sua rotina, mudar sua vida, né? Tudo isso não é fácil. Boa noite. Como faço para fazer o meu beagle voltar a comer ração? Ícaro, o que aconteceu, Ícaro? Você deu comida pro seu beagle, é isso? Ó, a Camila disse que programou toda a rotina dela pra isso. Show, Camila, show. Então, tá meio caminho andado. Se você já tá assistindo aqui os vídeos, se você já tem os e-books, se você já tá nessa linha, tranquilo, tranquilaço, tranquilaço. Hein? Muito bom. Vamos lá, agora é colocar em prática, né? Paciência e persistência, que é o que eu digo sempre. Tem tempo, tem espaço, show de bola. Fala pra gente aí, Ícaro, se você colocou o quê? Comida pro seu cachorro, é isso? O que mais tem aqui? Mirtes, boa noite, Léo. Boa noite! Cristiano Tavares Ferreira. Acho que é dinheiro jogado fora comprar uma boa cama de 30 euros para um beagle de 2 meses ou é melhor esperar ele crescer um pouco? Cara, com toda a sinceridade, pega um travesseiro, velho. Ó, aqui, ó. É um travesseiro, tá com 6 meses. Enrola numa coberta, tá? Num cobertor, uma manta, um lençol e mantém isso como cama. Sim. Acho que talvez não vai durar. Não vai durar o quê? Não vai durar 10 dias, dependendo do seu beagle. Eu esperaria um pouco. A Bibi ainda não tem caminha, né? Então a gente usa o travesseiro. Primeira caminha. Na verdade, eles dormem com a gente, como vocês viram no documentário, né? Então, né? Fazer o quê? Mas eu não indico comprar essa hora, não. Porque pode ser uma brincadeira aí, pode ser um brinquedo. Deixa eu ver aqui que mais. Gustavo, boa noite. Eu tenho um quintal na frente da minha casa e às vezes um gato de rua faz cocô dentro do quintal. Um dia eu flagrei minha beagle se rolando no cocô do gato. Por que será que ela faz isso? Meio familiar isso aí, né, Lu? Ó, vou te falar uma coisa, Gustavo. O Benjamin e a Bibi, até a Bibi, até esse pequeno ser aqui, faz isso em cocô de lagarto, de pombo, de tudo. Vamos voltar um pouquinho. Eu já falei que é... que o Beagle, ele é um cão de caça. Né? E por ele ser um cão de caça, ele muitas vezes usa da camuflagem. Ele quer se camuflar, ele quer ficar próximo dos odores. É um comportamento próximo ao de caça mesmo. Então o que ele faz isso? É basicamente aquele cheiro, vamos lá, pensa o cachorro ou o bicho que marcou território, ele pode voltar para marcar território. Então o beagle ele se apropria daquele cheiro, né, que a gente diz que é se camuflar,
para ele não ter perigo. É como se outro animal passou por ali, deixou o cheiro e é aquela questão do tipo assim, não vou ter, não posso ter medo, né? Eu não posso ter medo, mas também não quero me comprometer, então eu vou me camuflar com esse cheiro. É bem o que cães de caça fazem de vez em quando, tá? Isso acontece, isso aí é super normal, cara. Bom é não deixar, né? Porque senão fica um cheiro horrível. Milena Araújo, tem alguma informação sobre Beagle que não produz lágrimas nos olhos? Acabei de descobrir esse problema no meu Beagle. Tenho que levá-lo ao oftalmologista de cães. Olha só. Cara, acho que eu nunca vi algo assim, de verdade. Caraca. Beagle que não produz. Cara, eu vou me informar sobre isso. Ah, é uma loucura, né? Mas cada vez mais, ou tem doenças ou problemas, é muito próximo da gente, né? A gente tinha visto isso em humanos. Tem pessoas que não choram, né? Inclusive, tem pessoas que não lubrificam o olho e tudo. Que loucura. Mas não tinha visto, não. Karina, Nico tava dormindo num travesseiro e ele tava comendo. Quanto custa em média um beagle de um canil confiável? Cara, um beagle de um canil confiável, é que é aí que tá, né? Vocês não viram o último vídeo? Tem um vídeo que eu falei sobre canil, como escolher. Cara, depende muito, porque um canil confiável pode ser um canil. Pode ser alguém que, sei lá, tem um casal e coloca pra ter filhote, né? E, cara, a linhagem pode ser boa. Mas, cara, eu já vi assim, ó, de 1.200 a R$ 3.000. R$ 3.000 em casos extremos, com pedigree. Com os pais campeões de não sei o quê, linhagem não sei o quê, algo assim. É, eu já vi por aí, entre 1.200 e 3.000. Sim, Léo, ele comia ração quando tinha uns 2 meses. Aí dei um pouco de arroz para ele. Aí de lá para cá ele nunca mais quis comer ração. Hoje ele tem 4 meses. Então faz o seguinte, meu amigo, esquece, tira fora o arroz, tá? Tira fora o arroz, não dá mais arroz, coloca ração. Ele pode ficar um dia e meio sem comer. A diferença do cão e do gato, vamos lá, é que o gato, se tu deixar sem comer ou acontecer qualquer coisa, o gato vai caçar. E se o gato, ele, vamos lá, se anojar, ele faz corpo mole, ele não come mesmo, né? Ele vai optar pela caça. O cachorro não. O cachorro, no momento que bater a fome, ele vai comer o que tem. E se tiver ração, ele vai voltar a comer ração. Então é cortar o mal pela raiz. Para de dar isso aí, dá arroz, coloca a ração. Deixa no pote, deixa ele comer. Se ele vier perto de você e tudo, não, tá? Vai lá, deixa ele comer a ração. Ah, ele vai ficar um dia sem comer, ele vai. Não, o Beagle não vai ficar desnutrido. Acompanhe isso assim por uns 2 dias, de verdade, por uns 2 dias. Eu acho que ele não vai. Não, cara, não vai acontecer nada, tá? Ele não vai ficar doente, alguma coisa. Até porque nessa idade eles são viciados. Ele sabe que vai ganhar algo melhor. Essa que é a realidade. Ele sabe que vai ganhar algo melhor. Por isso que ele não tá querendo comer, né? Então tem que tirar essa, como é que é? Esse vício dele de querer comer arroz. Galerinha querida do meu coração, quem for chegando agora na live já vai deixando joinha, por favor, tá? Deixa aí o joinha pra ajudar no crescimento desse canal. E quem não adquiriu o e-book novo, gente, aqui no topo do chat, ó. Vocês ajudam ainda mais. Ó, o Benjamin deve estar querendo namorar com o travesseiro, escutando a Lu berrando daqui. É, ele vê eu falando, ele fica louco. Se ele vem aqui, ele vai brigar com a Bibi. Eu vou pegar a Bibi daqui a pouco, porque eu olho a Bibi assim, não. Tentando de agarrar ela. Tá? Pera aí, gente. Ó, pessoal, aqui no topo do chat, onde é que tá o chat aqui? Deixa eu ver, eu tô aqui, o chat deve estar aqui embaixo. Quem tá no celular, tá aparecendo o chat embaixo, ou do lado, em cima, em algum lugar. Tá? Eu coloquei fixo o link do novo livro. Cara, são 50 páginas, tá? Por exemplo, uma página com uma dica. Sabe aqueles livros que tu abre e tem uma dica? Então, cara, são quase 70 dicas, sério. Se você tem qualquer outro cão em casa, aplica essas dicas. Tá? Esse conteúdo, assim, cara, o melhor conteúdo que eu já fiz, de verdade. E por que que eu chamei ele de linguagem de comportamento? Porque às vezes a gente tenta adestrar e a gente tenta ter alguma. Vamos lá, a gente tenta passar um comportamento e a gente não entende o que o cachorro está sentindo, o que o cachorro está pensando. Então, isso são dicas de como agir. Também tem uma tabelinha ali com formas do Beagle se manifestar, do cachorro se manifestar. Cara, é bem legal. Falei um pouquinho sobre as rações também.
Então, acho que é um material bem legal, é um guia, é uma bíblia para quem deseja ter um Beagle, tá? Vocês podem parcelar em 4 vezes, é R$19,90 e ainda pode parcelar em 4 vezes. Então, vocês vão estar ajudando o canal Beagolando também, principalmente quem curte muito os vídeos aqui. Tananana. O que mais? Vamos lá. Passei na veterinária, o olho dele produz muita secreção, porque não lubrifica devido à falta de lágrimas. Vou passar o oftalmologista agora para saber como tratar. Beleza. Show, Milena. Manda notícias pra gente, tá? Manda lá no Insta também, por favor. Parabéns pelos seus vídeos. Pô, legal. Obrigado. Muito obrigado. Camila. De novo, Camila. De novo, Camila. É verdade que o Beagle escolhe uma pessoa da casa para seguir? Isso tem nos vídeos, é verdade. Sim, ele sempre vai escolher um líder. Ele pode respeitar todos, mas vai ter um que ele vai ter uma afinidade um pouquinho melhor. Ó, Yasmin, membro VIP aqui do canal Beagolando. Show de bola, Yasmin. Seja bem-vinda também. Show, gente. Que legal, cara. Pô, fico bem feliz, cara. Que não é só eu que em sexta-feira, com chuva e frio, tô aqui. Que bom. Fico bem feliz. Um brinde a vocês hoje no café, tá? Hoje é num cafezinho de boas. Sabe que eu tô de verdade, eu tô a fim de tomar uma cerveja. Sério, fim de tomar uma cerveja. Vamos ver se até o final da noite eu não mudo de ideia. Vamos ver se até o final da noite eu não mudo de ideia. E aí, que mais? Qual a sua cidade? Eu tô na Serra Gaúcha, cidade de Garibaldi, Rio Grande do Sul. Luciano Gonzaga chegando também. Boa noite, orelhudos. Nosso membro VIP do canal Beagolando. Show! Pô, que legal. Galera, vão mandando as dúvidas de vocês. Vão falando, vão trocando experiência. Vamos hoje, vamos ficar aí, tocar uma live. Daqui a pouco eu vou ver se eu não bebo alguma coisa. Eu vou acordar a Bibi para participar dessa live. Ô, Bibi, vamos trabalhar. Não é só comer ração, não é só ganhar petisco. Né? A vida não é fácil. Entender que a vida não é fácil, tá? Tem que trabalhar também. Olha eu mandando meus dogs trabalhar. Que bom exemplo de pai, né? Um filhote de 5 meses, 6 meses indo trabalhar. Mas vamos lá, vai ter que trabalhar sim. Quando tudo melhorar, quero muito conhecer o Beijoque e a Bibi. Aê, ó, tem gente querendo conhecer vocês. O Benjamin, ele não vem, cara. O Benjamin não vem quando a Bibi tá assim. Eu não. Ele vai vir encher o saco. Viu como eu trato meus cachorros? Ele vai vir encher o saco. Tem que o Benjamin tá bem chatinho. Filha. Oi, minha pitutinha. Minha terrorista. Ai, meu Deus. Ai, pai. Não me incomoda, pai. Não me incomoda. Uma cara de sono. O quê? Vou ficar aqui, ó. Vai ser o que tiver. Ah. Que sono é esse, velha? Beijo. Soluço. Ó, gente, minha baby. Cada dia que passa, cresce mais. Que um dia tá aí, do tamanho do Benjamin. Com as orelhas. Ah, duas coisas. O Benjamin tá com otite. Hoje a gente começou o tratamento. Bijoca tá com otite. E outra, vocês viram no meu Instagram? Vocês chegaram a ver? Viu um bocejo musical da Bibi? Vocês chegaram a ver no meu Insta que eu coloquei uma foto de um travesseiro que explodiu aqui em casa e gravei com a Bibi? Vocês chegaram a ver? Comenta aí no chat se vocês viram isso. Tá, filha, vamos lá. Vem dormir. Ela quer dormir. Vamos deixar ela dormir. Vai dormir, então. Vai dormir, preguiçosa. Chegaram a ver esse vídeo que eu botei lá, do travesseiro? Quem viu aí, comenta aí no chat. Pô, se vocês não viram, vocês não me seguem, né? Vocês não viram, vocês não estão me seguindo. Então vocês têm que ir lá me seguir, Léo89 Oliveira, pô. Vamos lá. Vamos ver. Ah, deixa eu responder o que o Ícaro perguntou aqui. Só uma outra pergunta. Eu não sei direito se meu cachorro é um beagle. Ele é branco, com uma cor caramelo, com as orelhas igual da Bibi. Ele é um beagle? Sim, ele é um beagle bicolor. Ele não é tricolor.
Ele tem pintas caramelo e no corpo o focinho preto. Ah, o corpo e o focinho preto não, ele pode ser um tricolor. Dá uma olhada no padrão da raça. Tem um vídeo aqui no canal sobre o Beagle. Os 21 tipos de Beagle, os 21 tipos da raça do cão. Dá uma olhadinha que, com certeza, cara, existem 21 cores diferentes, né? Tem que ver só a questão, o comprimento das orelhas, né? Aquele rabo sempre pra cima, as patinhas são, geralmente são brancas. Tem que ver tudo isso aí. Tá, pessoal, você, ó, eu não, eu vou dizer pra vocês, tá? Então eu vou contar pra vocês, já que eu vi que esse pessoal aí não acompanha as minhas coisas lá no Instagram, tá? Não me segue no Instagram, vocês seguem só o Benjamin. Tá louco? Ô, Benjamin! Não quer, o Benjamin não quer nem trabalhar, não quer participar aqui, você segue o Benjamin, não segue eu. Lamentável isso. O que que aconteceu? Eu postei um vídeo, né, que eu falei da Bibi e tudo mais, um anjinho e tudo, depois até cheguei a chamar ela de demônio, porque tá tudo... Cara, explodiu um travesseiro, literalmente isso, explodiu um travesseiro na sala. Só que eu vou falar um negócio pra vocês, eu menti pras pessoas, eu enganei as pessoas. Não foi a Bibi que fez aquilo lá. Não, a Bibi, ela não faz isso. A Bibi não destruiu nenhum chinelo ainda, tá? A única coisa que ela destrói é os brinquedos dela e ela rouba prendedor, mas ela não destruiu o chinelo. Ela não destruiu o travesseiro, tá? Ela cavoca, mas cara, sério, ela não fez nada. Ontem a gente teve visita aqui em casa, né? Vieram uns amigos nossos aqui assistir o jogo do Inter. Ontem a Lu fez janta e tudo mais. E aí... Tava boa a janta, gostei, tava boa. Ela fez, ó, o melhor escondidinho da minha vida. Melhor escondidinho da minha vida foi a Lu que fez. Ela me botou no chinelo na cozinha, de verdade. Eu geralmente... cozinha aqui, mas a Lu resolveu, e assim, ó, espetacular, tanto que eu almocei hoje que sobrou, muito bom. E quando chega a visita em casa, o Benjamin, ele fica afoito, o Benjamin, ele quer pular nas pessoas, ele quer subir no sofá, ele fica louco, ele não brinca, tá? Daí ele começa a pegar os brinquedos da Bibi, exemplo, a Bibi tá ali brincando com o brinquedinho, ele vai lá, rouba dela, e ele começa meio que destruir. E ontem o Benjamin tentou namorar, se é que vocês me entendem, com o travesseiro. E a gente tirou o travesseiro. E ele tentou de novo, e a gente tirou. Até que a gente falou, tá, chega, deixa ele lá, o travesseiro é dele mesmo. Quando a gente viu, ele tava mordendo o travesseiro e tirando. Porque ele faz isso, ele morde o travesseiro, ele tira toda aquela fibra pra fora, tá? Toda aquela fibra, e deu, daí ele para. A Bibi chegou perto pra fazer também, porque imagina, é fibra. Ah, um detalhe interessante, não deixem os beagles de vocês comer isso, tá? É prejudicial. E aí a Bibi chegou perto... pra brincar também, ele rosnou pra Bibi, olha só, rosnou pra Bibi e ele queria fazer aquilo ali sozinho. Então ele quis chamar atenção, ele estragou o travesseiro, ontem ele tava assim, impossível, ontem não. Geralmente quando eu vim visita aqui em casa, ele fica meio impossível, tá? Então não foi a Bibi, mas só que o vídeo com a Bibi é mais engraçadinho, né? Se eu for colocar hoje, olha o que eu vou dizer, mas numa escala de quem incomoda mais, tá? Quem incomoda mais... né, separar de, vamos lá, de 0 a 100 entre o Benjamin e a Bibi, quem incomoda mais 80% a Bibi, 20% o Benjamin. Agora numa escala de quem destrói mais coisas dentro de casa, 95% o Benjamin e 5% a Bibi. Incrível, a Bibi é uma lady, ela não destrói, gente. Ela olha aqui, ela ganhou um ovo, tá? Um ovinho, não é um ovo de verdade, é um ovinho. Ó, e olha aqui. Ela fica o tempo todo com isso aqui na boca, ela brinca, tá desde quando ela chegou, só isso aqui. Ela é uma lady. Agora o outro, né, o outro vulgo Benjamin, não pode ver a Bibi brincando, não pode ver a Bibi fazendo não sei o que, não pode... Cara, é incrível esses dois, sério. É incrível. E aí eu uso a Bibi por ser filhote, né, porque o que mais chega geralmente é reclamação de filhote, mas a Bibi é... é surreal, ela só é chatinha porque ela morde ele, morde as patinhas dele e tudo. Mas é de boa. Galerinha querida, 29 pessoas assistindo, vamos chegar a 30 likes aqui nessa live então. Ó. Deixa o joinha, o botãozinho aquele, ó, aqui, pra ajudar. E assim, ó, eu sempre digo, eu vou fazer aquele merchan de sempre pra ajudar no canal. Se vocês ainda estão com problemas no comportamento dos beagles de vocês, tá bem no topo aqui, ó, nas mensagens do chat, vou mandar no chat de novo, tá? Mandar no chat de novo o link do nosso novo e-book. Gente, o novo e-book do canal, tá?
E também ele tá lá no Wix, né? A gente criou uma página no Wix para colocar os e-books, vocês podem acessar lá. Cara, baratinho, baratinho. Sério mesmo. Tá aí o site. Ó. Vai subir na tela, vai subir. Subiu. Deu, apareceu. Tá? Então, exatamente, clica nesse link. O primeiro é do nosso novo e-book, tá? Podem adquirir, podem parcelar em até 3 vezes. 3 vezes. Vai dar R$ 5 e um pouquinho. Tá? Vocês que são menores de idade, pede para os pais de vocês comprar também. A leitura é bem legal, é bem intuitiva e vai ajudar vocês também em vários comportamentos dos orelhudos de vocês, tá? Confia em mim. Quem comprou, quem já adquiriu, cara, tá falando muito bem disso. O que mais? Léo, boa noite. Tenho um beagle de 1 ano. Sempre que dou um brinquedo de pelúcia, eles não duram 10 minutos. Isso é normal com os beagles ou é relacionado ao estresse? Tiago Dias, meu amigo, nenhum nem outro, ou os dois, depende de como é o relacionamento, o comportamento, o ambiente da sua casa. Tem um vídeo que eu fiz sobre o brinquedo do Beagle, tá? Dá uma olhada, os brinquedos do Beagle, como brincar. Tem brinquedos que eles vão destruir e tem brinquedos que eles não podem destruir. Então, como fazer o brinquedo durar? Tem um vídeo aqui no canal. Olha aquele vídeo que eu tenho certeza que vai mudar a forma como você vai dar brinquedos pro seu Beagle. Ó, 6 meses, tá? Ó, Benjamin. Olha aqui. Inteiro. Meu Deus, o Léo falou, mentiu pra nós, tem um tênis. Olha o tênis. Olha o tênis. Ela acha o máximo botar a cabeça aqui dentro e cavocar. É isso que ela faz. Ó. Inteiro. Bibica, vem. Ó. Lembra? Os cavalinhos do Fantástico? Olha o que virou o cavalinho, vou até tirar isso aqui. Olha o que virou o cavalinho do Fantástico. Ai, meu Deus, esses dois, olha. Bibi! Bibi! Vou arrumar a cabeça do cavalinho do Fantástico aqui pra ela. Bonitinho, velho. Bibi! Ó! Como que eles vêm? Estão lá com a lua agora. E aí, gente? O que que mais? O que que contam? Eu botei o nome dessa live ao vivo como é ter um beagle. Mas, né, vocês já conhecem como é ter um beagle. Principalmente em apartamento. Então é mais pra gente bater um papo, coisas pontuais que vocês precisam. Tudo isso. Hoje foi punk. O dia de hoje foi punk. Pouco vocês tinham a TV. Vamos lá, gente boa. O que que mais? Perguntem, falem. Vocês estão muito quietos. Não fiquem quietos. Pessoal, pedi um negócio para vocês, ó. Sempre que vocês puderem também, recomendem os vídeos aqui do canal, tá? Isso ajuda também no crescimento. Joia? Ajudem. Dum, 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 dum. Deixa eu acessar aqui, eu não. Incrível que eu não tô conseguindo me enxergar. O retorno não tá legal aqui hoje. Que estranho. Coisas do YouTube, né? Vamos combinar. Coisas do YouTube. Ué, não adianta, não vou conseguir me enxergar. Mas tudo bem, já estamos batendo quase meia hora de live, tá, gente? Como é sexta-feira, hoje. Então é realmente pra gente bater um papo, pra gente trocar uma ideia, se tem coisas pontuais. É, mas vou deixar vocês curtir a sexta-feira de vocês. Gente, a nossa live geralmente é no domingo, tá? Então domingo tem a final do Campeonato Gaúcho, o Inter tem que buscar o resultado. Mas eu não vou ficar triste não, mesmo sabendo o que pode acontecer. Acho que vou fazer uma live de qualquer forma, tá? Vamos ver. Ludmila, Léo, tenho andado de bicicleta com a Amy, acredita? Sério? E como é que funciona andar de bicicleta com o dog? Tem foto? Manda pra nós lá. Ela conseguiu aprender. Olha aí, gente. Manda uma foto lá no meu Insta. Me marca, deixa eu vou postar. Por favor, tô curioso, de verdade. Ô, Bibi, tu quer aprender a andar de bike? Vem aqui. O Bijoca tá lá roncando? Ai, gente, o Bijoca tá lá roncando. Eu tô aqui. Olha ali, ó. Ó. Mostra o teu olho verde.
O que foi? Você quer sair? Hein? Ei, não. Anda de bike? Cara, quando tu não quer ficar no colo, eu tenho, sério, eu tenho vontade de esmagar a Bibi às vezes. Que mais? Ter um beagle é a aventura mais louca que já vivemos aqui em casa. Achava que Pinscher era agitado, mas é a melhor coisa que nos aconteceu. É assim, eu sou suspeito, né? Vou fazer um vídeo. Eu sou o gordo. Ah, olha o que a Ludmilla falou, não tem problema. Mas eu também não tô correndo. E outra, tô também bem acima do peso. Eita, e ando tento andar de bike, mas faz uns 3 meses que eu não ando. Então vou de bike. Que legal. Pô, que legal. É qualidade de vida, praticar esportes, tá certo. Isso aí, ó, um pontinho para vocês duas. Thiago Teles, boa noite. Léo, quantas vezes a Bibi come por dia? 2 vezes por dia, uma de manhã. E a outra próximo das 19 horas, depois que eu volto do trabalho. Às vezes a gente bota nos brinquedinhos para ela a comida também. Beleza? Pô, pessoalzinho, querido do meu coração, olha só, sexta-feira, 20 horas, 19 minutos, tá? Realmente queria trocar uma ideia com vocês, uma meia horinha, um bate-papo. Que bom que tá tudo certo, que não teve nenhuma dúvida absurda. Mas se vocês querem adestrar, se vocês quiserem fazer qualquer coisa com os beagles de vocês, os e-books ajudam e vocês estão ajudando o canal também, tá? Vou deixar vocês curtirem essa sexta-feira, assistir uma Netflix, jogar bolinha, brincar com os orelhudos de vocês. E se quiser bater uma fotinha e nos marcar, a gente reposta também lá nas nossas redes sociais, tá? Então, gente, era isso. Hoje era só mesmo trocar uma ideia. Tô com esse computador aqui ligado, acho que desde as 7 horas da manhã. Tô um pouco cansado agora e vou ficar de boa, tá? Deixa eu só ver a última pergunta aqui. Boa noite, nosso beagle tem 1 ano e 4 meses, faz muitos buracos, às vezes faz uns maiores bem profundos. Sabe o motivo? É muito da raça, né? É uma raça de caça, é um cão de caça, ele vai fazer buraco, vai explorar, ele é curioso. Se você tem ele em um espaço pequeno, pode ser relacionado ao estresse, né? Mas, se não, é porque é da raça mesmo. Eu queria tirar uma dúvida. Meu beagle não gosta de passear. O que posso fazer? Olha, difícil um beagle não gostar de passear, mas você pode ir aos poucos, né? O que você não pode fazer é botar ele na coleira e puxar ele. Pega ele, coloca ele na coleira dentro de casa, começa a andar com ele na coleira, pega um petisco e diz para ele vir, né? Vai puxando ele com a coleira, mas deixa que ele vá, né? Vai mostrando o petisco. Aos poucos, vai abrindo a porta da casa, vai saindo, depois volta, vai saindo, vai indo mais longe, sempre com petisco. Pega um petisco grande, fatia ele pequenininho, em pedacinhos pequenininhos e vai seguindo junto com o seu beagle. Isso geralmente tem ajudado. Agora, se ele não gosta de passear por causa de medo, aí eu sugiro você também começar a pegar ele no colo, levar ele na rua para se acostumar com os barulhos de moto, ônibus, tudo, né? Para aos poucos você ir fazendo com que ele perca esse medo. Tá bom, gente? Pessoalzinho, vou ficando por aqui, tá? Ó, beijo para todo mundo. Não se esqueçam de adquirir o nosso novo e-book, sério, tá bem legal, tá? Muitos dos problemas de vocês, das dúvidas, estão lá também. E vocês vão estar ajudando o canal Bigolando. Tá bom, gente? Domingo tem vídeo. Domingo tem vídeo. E acredito que domingo também a gente faça a nossa live de toda semana. Senão a gente deixa pra quarta-feira. Tá bom? Ó, beijo nos orelhudos de vocês. Uma boa noite, bom final de semana. Até domingo. Valeu!